Salve galera, beleza? Estamos chegando em mais um município aqui do Tocantins. Na BR-153, são 11 horas e 18 minutos agora. Eu achei que eu ia chegar até a hora do almoço lá, mas não vou. Mas não vou. Estamos chegando em Guaraí. Guaraí. A gente passou Fortaleza do Tabocão e estamos chegando em Guaraí agora. Um abraço pra galera aí de Fortaleza do Tabocão, galera aí de Guaraí. São 11h19, 32 graus. Estamos iniciando outro vídeo aí, agora são 11h19, já falei, né? Hoje é dia, isso que eu ia falar. Hoje é dia 4. Dia 4 de fevereiro de 2024. Eu acho que no vídeo anterior eu devo ter falado a data errada. Não duvido nada do jeito que eu sou. Vou gravar a passagem por Guaraí. A gente passou o Rio dos Bois também, lá atrás. Ixi, deu ruim aqui ontem. Não sei se foi ontem ou se foi hoje. Vocês não viram, mas tinha um carro ali atrás, onde eu falei que deu ruim. Ele tinha um carro ali com a frente tudo moída. Tava o guincho plataforma, tava tirando ele lá. Ah, então, passamos Rio dos Bois, né? Um abraço pra galera lá de Rio dos Bois. Passamos Fortaleza do Tabocão. Estamos chegando em Guaraí. Depois tem pra frente aí, não sei se nessa ordem que eu vou falar, mas eu sei que tem. Tem Presidente Kennedy, tem Tupiratã, tem outros municípios ali, pra depois chegar em Colinas. Perímetro urbano aqui de Guaraí. É um dos, entre aspas aí, né, dos maiorzinhos que a gente passa, né, pela BR-153, dentro do estado de Tocantins. Guaraí, como Araguaína, Guaraí também é uma cidade bem desenvolvida aí. Não que as outras não sejam, mas é o que a gente vê, né? Que é o perímetro que a gente passa aqui tem bem mais, como que eu posso dizer? Não sei se está mais centrado próximo à rodovia, né? As coisas, o comércio, essas coisas aí.
Vou parar em Presidente Kennedy para almoçar. Guaraí. Domingo é dia de feira aqui nessa região aqui, ó. Tem uma feira aqui bem do lado onde a gente acabou de passar aqui. Eu não esqueço o Guaraí. Um dia eu tava dormindo bem na lateral, aqui na pista lateral, tava eu e minha esposa. Eu acho que era de sábado para domingo, porque tem a feira ali, né? 4 horas da manhã chegou um cara, mas ele bateu na porta do caminhão como se ele tivesse batendo na casa dele. Ele não bateu assim, toque, toque, toque. Ô, motorista, beleza? Acorda aí. Ele deu umas pancadas na porta, mas ele não esperou eu acordar, não. Ele deu umas pancadas na porta e foi embora. Era pra acordar, pra liberar espaço ali, por causa da feira ali. Mas eu acho que, né, o cara foi bem desproporcional, né, o jeito que ele acordou a gente ali. E só que ele, eu sou uma pessoa muito calma, sabe? Mas aquele dia ele acertou. Ele acertou de não esperar, porque do jeito que ele bateu na porta, ele ia escutar. Falta de educação. Imagina 4 horas da manhã, você para cansado pra descansar. O cara vem, né? Tudo bem, né? Tinha que liberar espaço ali, tá tranquilo, a gente libera. Mas só que não é assim, né? Chegar e bater na porta como se quisesse derrubar a porta. Mas ele foi esperto, né? Porque se ele espera, ele ia se lascar. No mínimo, ele ia ouvir poucas e boas. Infelizmente, eu tenho essa lembrança de Guaraí. Mas, lógico que eu não vou generalizar, né? Foi um boca de burro que fez isso, né? O cara sem educação, mas... Tá bom. Já faz tempo isso. Aí a gente lembra, né? Como eu falei outro dia, né? Quem bate pode esquecer, mas quem apanha nunca esquece. Pior que ali onde a gente estava parado, não tinha placa de proibido, estacionar, nada, nem área reservada. Tá bom. Deixa pra lá. Águas passadas.
Aqui na hora da raiva, da raiva. Quando eu era criança, a gente não sabia falar direito, né? Ainda a gente não sabe. Ao invés de falar raiva, falava raiva. Ai, que raiva. Coisa de paranaense. É isso aí, um abraço pra galera aí de Guaraí. Menos pro cara que me acordou. Como diz o outro, um abraço pra todos, menos pra alguns. Menos pra alguns. E pra quê? 10 lombadas pra passar a polícia. Uma só não basta. Eu exagerei, né? Três, né? Casa limpa. Balança, galerita. Gravamos Guaraí. Eu vou gravar mais alguma coisa aí pra frente? Quem sabe, né? Quem sabe onde vai ser? A hora que eu resolver, a hora que a gente chegar, a gente grava. Vamos ver o que que diz essas placas. Presidente Kennedy 32, Colinas 84. É, não vou chegar antes do almoço, mas não vou chegar tão depois do almoço. Vou parar aí, Presidente Kennedy, almoço ali. Depois taca-lhe pau, Marco Velho, pra Colinas, no Tocantins. Balanço, balanço. Fica aí, cachorrinho. Isso, bem no cantinho, hein? Coitadinho. Daqui a pouco voltamos. Voltamos. Já estamos quase chegando aqui em Presidente Kennedy. Eu vou parar pra almoçar aqui mesmo. Aqui mesmo, 11h54 agora, a temperatura tá lá em cima, 33 graus aí. Estamos na BR-153. E aí, Presidente Kennedy tem um lugarzinho bom de almoçar. Já comi algumas vezes ali quando a minha esposa estava viajando comigo. Eita, bom demais da conta. Vou comer um. Até esqueci o nome do prato ali, mas depois eu vou falar pra você aí. Daqui a pouquinho eu lembro. Eu sei que é um prato regado a mocotó. Acho que é isso. Eu vou te contar, viu? Como eu vou viajar só mais um pouquinho depois do almoço, então.
tá tranquilo, a hora que eu parar, a hora que eu parar lá, chegar em Colinas, já o Coati vai estar. O Coati vai estar a 1.000. Aí é só parar e descansar. Depois do almoço. Não que eu esteja cansado, né? Mas depois do almoço dá aquela leseira, né? É bem aí na frente aí, ó. Presidente Kennedy. Um abraço pra galera de Presidente Kennedy. Pega os dois lados da rodovia, né? A cidade mesmo fica aqui à nossa esquerda. Sai do ladinho aqui e atravessa a pista para a esquerda. Vou até ligar a seta, vamos ver se nós achamos um lugarzinho para parar aqui na frente. Vixe, aqui tá ocupado. Será que eu entro aqui do lado? Acho que entro. Vixe, não vai entrar não. Atravessou um pouquinho a carreta. Passar em cima do canteiro ali. Não dá nada não, não dá nada não. Só passamos um pouquinho em cima do canteiro ali. Eu vou parar bem pra frente desse caminhão, que daí a hora que ele for sair, ele consegue sair, eu não atrapalho ele. É bem aqui, deixa eu ver se eu vejo o nome do prato ali. Depois eu falo o nome do prato para vocês. Agora eu esqueci. Bom, aqui eu não atrapalho o rapaz para sair lá. Para parar no lugar que eu quero almoçar, a entrada ali não era muito auspiciosa, mas deu tudo certo. Ainda bem que não tinha mureta, não tinha nada, só o canteirinho só de grama só. Valeu, até daqui a pouco. Tô com os beiços, com os beiços. Bigode deve estar tudo lambuzado. É chambari o negócio. Chambari. Hoje não vou dizer que tava ruim, mas não tava igual das outras vezes. Aí comi, comi bem. Chambari. É que antigamente ele servia. Vinha tudo separadinho, vinha o arroz, o feijão, se quisesse macarrão, uma mandioca, vinha tudo separadinho, né? E o chambari também vinha num potinho assim. E agora ele colocou tipo self-service. É bom que você pega o tanto que você quer, né? Opa, vamos virar aqui. É bom que você se serve com o tanto que você quer, mas parece que era mais gostoso do outro jeito. Mas tá bom. Meio-dia 19 já. A gente tá. Quantos quilômetros?
51 quilômetros até Colinas. 51 quilômetros, nesse meio tempo o Coati vai trabalhar, mas quando nós chegar lá, nós dá jeito nele. 190 quilômetros até Araguaína. A gente vai só até Colinas. Tem Presidente Kennedy, tem Brasilândia do Tocantins, tem Santa Teresa, Santa Teresia, uma coisa assim, não sei se é distrito ou é município, tem Tupiratã, e aí Colinas do Tocantins. Chegar cedo lá, né? Agora, 50 quilômetros até uma hora, uma e 15, mais tardar mesmo uma e meia a gente tá lá. É pra chegar antes, mas eu jogo um pouquinho depois, porque às vezes você pega trânsito, pega algum trecho meio complicado com veículos mais lentos aí, então. Agora meio-dia e 21 é a base. Entre 13 horas e 13h30 a gente vai estar chegando em Colinas. Plantação de mandioca na beira da pista ali atrás. Ali. Tô de papinho cheio. Daqui a pouco o Coati começa a chegar. Agora tem umas retonas agora que eu vou te contar, viu? Tem umas retonas que somem no mundo. A perder de vista. Saí daqui para Tupiratins. Ah, é. Falei Tupiratã e tem Tupiratins também. Ou é Tupiratins e não é Tupiratã? Acho que tem Tupiratã também. Sair daqui, ó. À direita aí, Tupiratins. Acostamento aqui tem uns degrauzinhos relativamente alto, viu? Não é muito alto, lógico, mas dependendo da carga, sair aqui meio sem jeito é perigoso. Quilômetro 293. Para quem segue sempre pela BR-153, lá em Vanderlândia, né, tem um trevo saindo à esquerda para continuar na 153, sentido estado do Pará. É 293 que eu falei? 253. Uma coisa assim, é isso aí que eu falei aí, de quilômetros até. É a numeração da placa que eu falei ali, que eu já.
Já fiquei na dúvida se era 53 ou era 93. Em todo caso, é essa numeração aí até o estado do Pará. Para quem vai pela BR-153, né? Vê se tem mais uma plaquinha ali, daí eu já tiro essa teima, tira a teima, tira a dúvida. Saiu bastante carga por esses dias aí. Saiu bastante carga para essa região aqui. Fazia horas que eu não vinha pro sentido norte, né? No caso aqui é centro-oeste, né? Mas tá valendo. Tava indo só nordeste, nordeste, nordeste. Agora tem um tempo que eu não vou lá pra Teresina, tem um tempinho que eu não vou lá pra região de Fortaleza também. Faz um tempinho já. Você vê, né? Tinha aquela placa, né, marcando o quilômetro. E só. Já andamos todo esse trecho aí. Não viu mais nenhuma plaquinha. Vamos ver se aí na frente tem. Era 293 mesmo, acho. Aqui é quilômetro 288. Ele vai baixando, né? Em todo caso, daqui até a divisa com o Pará, quem vai pela 153 sempre, 288 quilômetros. Daqui a pouquinho a gente volta. Vou gravar quando estiver quase chegando lá. Essa é a terceira parte, né, desse segundo vídeo. Gravamos Guaraí, a paradinha ali em Presidente Kennedy para almoçar. E mais um pouquinho. E voltamos daqui a pouco. Então, galera, voltamos aí com a terceira e última parte do vídeo. Depois do Presidente Kennedy, a gente passou ali Brasilândia, né, do Tocantins. Passamos uma entradinha para Tupiratã. Tem outro município, é Santa Terezinha. E esse trecho que já pertence a Colinas do Tocantins. Não está muito perto, mas também não está longe, então gravar a partir daqui.
só pra, pra encerrar aí, tá bom? Fala galerinha, beleza? Estamos voltando com a terceira e última parte do vídeo. Depois que a gente parou para almoçar lá em Presidente Kennedy, a gente passou Brasilândia do Tocantins, passamos uma entradinha para Tupiratã, Santa Terezinha, e já estamos aqui. Esse trecho já pertence a Colinas do Tocantins. Meio-dia e 51 é a base, né? Mais ou menos uma hora, uma e pouquinho, mais ou menos, é o horário que a gente ia estar chegando ali. A temperatura está marcando 32 graus aí. Estou com expectativa e desejoso de que chova. Gostaria que chovesse agora à tarde para dar uma refrescada, né? Aí fica top. Chegando em Colinas, o que que eu tenho que fazer? Procurar um posto. Posto bom, ou posto mais ou menos, pelo menos. Pra ficar, né, até amanhã. Ou ficar até quarta-feira. Vamos ver o que que eles vão falar, né? Eu tenho pra mim que não adianta, que vai descarregar só na quarta-feira mesmo. Mas não custa tentar, né? Vou achar um posto que dê pra eu desengatar e deixar a carretinha de trás que tá vazia já. Consegui contato com o rapaz dali de onde eu vou descarregar. Ele passou a localização pra mim. Mas só que eu conversei com ele na quinta-feira à tarde, quando eu tinha parado lá no posto Marajó, em Paraíso do Tocantins. Conversei com ele na quinta-feira à tarde. Ele disse que tinha uma carreta agendada pro dia 3, pro dia 4, pro dia 3. Dia 3 pro dia 5, no caso amanhã, segunda-feira, e pro dia 6. E aí a menina lá da empresa falou que conseguiu ajeitar pra mim pro dia 7. Então é mais certeza que eu vou descarregar só na quarta-feira, viu? Imagina ter que ficar ali o resto do dia de hoje, segunda e terça. Ah, mas eu tô comendo mosca, né? Eu nem preciso ir lá no cliente. Amanhã cedinho eu ligo pra ele pra perguntar se não tem chance de descarregar, pelo menos na terça-feira. Vai que, né? Né? Vai que, né? Eu não me lembro como é que é os postos aqui em Colinas. Tem posto grande, se não tem, faz tempo que eu não passo por aqui, então eu tô com a memória meio vaga aí. É. Diz que eu saí tarde, né, de lá Paraíso do Tocantins. Senão já era pra ter chegado antes do almoço mesmo. O Coati ainda não pegou.
bom que ele pegue a hora que eu tiver já parado lá. Aí é só puxar a cortina na parte da frente aqui, deixar o caminhão dar uma refrescada e tirar uma painha, tirar um meio metro de sono. Agora sim é o quilômetro 253. Trezentos metros. Próximo posto a 43 quilômetros. Só que não, né? É possível ter outro posto só a 43 quilômetros. A gente nem chegou em Colinas ainda. Se eu não me engano, chegando em Colinas, se divide e abre duas pistas. Não tenho certeza, mas eu acho que na saída de lá pra cá, quem vem de lá pra cá, bem na saída da cidade, tem um posto ali que um dia eu parei pra dormir ali. Não sei não se não é ali que eu vou ficar. Isso se foi em Colinas, né? Bom, aqui já é Colinas. O negócio agora é tentar achar um posto, né? Se não achar, eu vou ter que voltar naquele lá atrás, ó.
tem lá na frente, do outro lado da rodovia. Só não sei se tem espaço. Aqui, ó, posto grande aqui, mas ainda não tá pronto, ó. Seria o canal, né? Se tivesse pronto aí já. Lado de lá não tem. Lado de lá não tem vaga. Eu acho que é o único posto que tem aqui. Mais ou menos grande, né? Tem aqui também, mas é pequeno. Aqui tá cheio de caminhão graneleiro aqui. A galera procura esses lugares mais próximos assim, né, onde eles vão ficar, né? Pra faz a triagem, esses negócios. Pra carregar e descarregar. Vou entrar aqui. Podia ter uma vaga ali, né, pra nós, né? Aqui não tem, não. E agora, José?
É, eu vou resolver o que fazer aqui. Mas vamos encerrar aqui por enquanto. Depois eu dou notícia pra vocês. Vou ver se eu vou voltar lá no posto, se eu vou tentar achar um lugar aqui pra trás aqui. Ou vou pesquisar próximo do cliente lá se tem lugar pra ficar lá. Qualquer coisa eu vou lá pra perto do cliente lá. Valeu, galera. Tudo de bom. Eterno abençoe.